forças ancestrais, por todas as guardiões da Ilha da Magia, quero reverenciar e honrar as linhagens que aqui moram. As mulheres, feiticeiras, bruxas, curandeiras, que com suas sabedorias vão nos conectando fio a fio com as medicinas dessa terra. Aos elementais do fogo, água, ar e terra dessa ilha tão sagrada. Água Gevete, Aveté, Rausch, Rausch, Reia, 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 Reia. Alecrim da terra que guarda a memória, alecrim da terra que desperta alegria, desperta a vida, desfaz o julgamento e desfaz as injustiças, liberta as mulheres que foram pedra um dia, que sejam livres, que sejam livres e que sejam livres. Amém.
nos transformaram em pedras, tentaram conter a nossa força feminina. Mas como pedras, nos conectamos com as memórias das profundezas da terra e libertamos a força de ser mulher. Nada nos aprisiona. O nosso rastro é ancestral. Somos as mães das nossas avós. Somos as netas das nossas mães que estavam adormecidas. Somos livres para amar, somos livres para curar, somos livres para ser, somos livres, livres, livres. Nosso salão está em festa. Celebramos com xales e rendas. Mas nossa pele é de lua e de sol. Nossos adornos sempre serão a brisa soprando nos nossos cabelos, a chama viva em nosso ventre, a água doce em nossa boca, a terra fértil e forte da pele aos ossos. Entre o sol, as pedras e o mar, estão os sítios sagrados dos povos originários. Nos megálitos,
memória dos povos ancestrais, nas pedras, a vibrar em cada alinhamento solar. Solstícios e equinócios. Abre-se os portais. Abre-se os portais. Abre-se os portais. Abre-se os portais. Mãe Terra, no acolhimento do seu ventre, te entregamos flores de amor. Mãe Terra, eu te amo. Mãe Antiga, escutamos sua voz e os seus ensinamentos no som das águas da lagoa. No pingo da chuva, regando a pétala da flor. Mãe Natureza, suas águas doces me acolhem. Gratidão das águas do meu corpo. Gratidão, lagoa, pelo acolhimento dessas lontras e jacarés. Salve o amor do índio Peri e da bruxa Conceição, que fizeram essa lagoa ter formato de coração. Arapuvu, peixes. As guardiãs. Jacarés, as guardiãs da Ilha da Magia. Calêndula, Mãe Terra, Gaia, Pachamama. Thank you.
Olha a baleia e os seus filhotes. Elas vêm nas águas quentes amamentar os seus filhotes. Ei, escutem os cantos da baleia. O canto das baleias abençoa a ilha com energia maternal. Elas são as guardiãs das águas do mar. Navegando neste vasto oceano, balanço, vou balançar. Sigo as trilhas abertas deste tão lindo canto, canto de mãe Iemanjá. Canto que é de mar e vem lá da sereia, canto com mãe Iemanjá. Flor das águas é a luz que nos clareia, canto espuma do mar. E esse canto é sagrado e bom, vem pra gente despertar. Olha, mas que canto lindo, vem da nossa mãe primeira, a mãe do mar tão contente, cantando tão sorridente. Esse canto é tão lindo, vem da força dessa vida, vem das águas do oceano, natureza tão bonita. Somos um.